Mike do Altamind. Solo 1-0, tive o dia táxi fechado, fazer o cruzamento de Tono 1 até o hangar. O plano está passando aqui autorizado. Tem que falar com aquela autorização. Em alfa até o ponto de espera 33. Só agora a autorização de centro. Meu Sierra, meu Bravo 5, meu Bez, Mubita no Bravo. O 240 informa que tem referências no setor, quando possível uma proa mais à frente. Genética 270, sobe sem restrições a 240, Sierra, meu Bravo. Autorizado, caçador, foto do plano, nível 220. Pista 33, Gatti no Bravo, transmissão estável na saída. Transponder 3310, controle 1995. Bravo, transmissão estável. Da Mobita no Bravo. Aqui para 290, Papa Arma, isso aí.
linha 1000. Táxi, tiene el lugar no sé. Meu, vou filho, meu, tá pronto. Autorizado até a posição 26 Bravo. Caldeano 350, um excelente trabalho. Tchau, Nobra.
Em novembro, time pronto no ponto 033. Manter pista 33. Não estabilizado visual. Boa. Boa tarde, é o Azul 2784, estabilizado no final de 7 milhas. Autorizado por outro, 33, vento 320 graus, 159. Uso pista 33, azul 2784. 3289, 3424, chame 19995. Boa tarde, tá? 3289. Rota do plano, nível 220, pista 33, sede de GAT no Bravo, transição e VSUP, transponder 3376, controle 11995.
momento, o controle ia vetorar, ingressar na final e depois ia pousar, fazer o 180 e decolar novamente. Esquerda aqui, Charlie, autorizando o cruzamento de pistão no Uno. Aqui, Alfa, Bravo, até tá bom. Vento 320 graus, 129. Ferro meu, Golf Lima, cruzando 4500. A intenção é, se possível, ingressar a perna do vento da 33. Por enquanto é retornar, fazer um pouso conforme coordenado com a torre, e após a gente faz a nova decolagem para prosseguir para Caçador. Presente, o Romeu Golf Lima. Conferência visuais, o Papa Serra, Romeu Golf Lima. Par, poderia só ter uma referência de proa? É, agora até eu puxar a carta visual aqui, vai demorar. Ah, fui chamando a torre, o meu golfinho, obrigado. Volto no fim, grato já. Estão na perna do vento, descendo para altitude de tráfego. Vira a base, o Romeu Golf Lima. Vira a base, o Romeu Golf Lima. Autorizado para 33, vento 310 graus, 109.
Decolando de Serra Serra na Vemer Marco, destino é o Serra Bravo, Bravo Índia. Estacionado em... Boa tarde, Gol no 119, passando 4.900, subindo ao 250, V7 no Bravo. Então, 250, Gol no 119, estamos em condições visuais, seria possível voar de web? Ingressão Alfa, até o ponto de espera 33. Ponto de espera 33, 0300 graus, 129. Ponto 33, Papa Terra, Romeu, Golf Lima. Congonhas, aguarde um minuto, pode? Congonhas, 270, rota do plano, pista 33, segue no Bravo, transição de web, transponder 3430, controle 1995. Agora é só uma decolagem.
Bravo India 058. Vou dar manter para 3-3. Presente, eu gosto de Lima, obrigado. É o 220, Romeu Golf Lima? Boa tarde. Agora,
4-4, chame 1-1-9-9-5.